351 e Cultura Inglesa apresentam. A Comédia dos Erros, de William Shakespeare. Apoio Cultural, Instituto Brasileiro de Arte e Cultura, Secretaria de Cultura do Estado do Paraná, Estube, Native Calçados, The British Council, Sayonara, GE do Brasil, Guilherme Pereira Cosméticos, Iguave Veículos, McDonald's, Jazz Carlota Portela, Perucas Lady, Ronan Hair Designer, Bueri, Companhia Têxtil Ferreira Guimarães. Minha sorte. Meu sofrimento acabará com a morte. Calai-vos! Mercador de Siracusa. Não é minha intenção quebrar a lei. É inimizade que, recentemente, nasceu da vantagem de quem vos governa. Aos mercadores, nossos cidadãos que, sem poder comprar as suas vidas, pagaram com o seu sangue leis terríveis, baniu de nosso olhar toda a piedade. Desde os mortais conflitos que se deram entre nós e os mercadores, seus patrícios. Foi decretado entre soleijuras, tanto por nós quanto por Siracusa, que entre as duas cidades inimigas não poderia haver comércio. E mais, se fosse visto um cidadão de Éfeso em Siracusa no mercado ou feira, ou se qualquer cidadão de Siracusa nos visitasse de Éfeso ou Bahia, seria morto, as portas confiscadas. A não ser que, ao preço de 1000 marcos, pagasse a multa e assim salvasse a vida. Vossos bens, com a melhor boa vontade, não chegou a valer nem mesmo certo. Exige a lei assim a vossa morte. O meu consolo é o fim desta porfia. As minhas dores finarão com o dia. Contai-nos, em resumo. Qual a causa que vos levou a abandonar a pátria? E o motivo que a Éfeso vos trouxe? Mais dura pena podia eu ter do que narrar todo o meu sofrimento. Mas... para que o mundo saiba que meu fim deveu-se aos fados e não alguma ofensa, falarei, se a tanto me permite a dor. Eu nasci em Siracusa e ali casei com uma mulher que foi feliz comigo e ainda seria se não fosse o acaso. Com ela eu fui feliz e enriquecemos por graça das inúmeras viagens que a Epidâmio fazia. Até que a morte de meu feitor e os múltiplos encargos que tive de assumir meus negócios me levaram para longe de seus braços. Nem bem 6 meses eram decorridos até que ela, arfando sob o peso que as mulheres reservam à natureza, tendo tecido cuidadosos planos, seguiu-me e me encontrou onde eu estava. Fazia pouco que ela lhe chegara quando foi mãe de 2 meninos lindos. Ai, o que é estranho! Eram tão iguais, que só os nomes é que os distinguiam. À mesma hora, nessa mesma casa, uma humilde mulher também foi mãe de outro par de gêmeos, também baixos. Sendo os pais paupérrimos, comprei os 2 para servir a meus meninos.
mãe orgulhosa, a minha cara esposa sonhava com a volta para o lar. Eu concordei. Ai de mim. Bem depressa estávamos no mar. E bem pouco navegaram nosso barco, antes que o mar, escravizado aos ventos, desse triste sinal que vinha. Mas breve não restava esperanças, pois a luz que riscava a escuridão mostrava a nossa mente apavorada a morte a que já estávamos fadados. Eu a teria aceito de bom grado, não fora o pranto dessa esposa amada, que lamentando que nos aguardava, chorava pelos nossos pobres filhos, que, assustados, chorando na inocência, faziam-me esforçar-me por adiá-la. Só isso, pois não via outra saída. Os marujos fugiram para os botes, deixando-nos no barco que afundava. A minha esposa, cuidando do caçula, atou o mastro que encontrou largado, juntando a ele um dos outros gêmeos, fazendo eu o mesmo ao outro par. Cuidadas as crianças, ela e eu, de olhos fixos na preciosa carga, prendemos-nos ao mastro a cada ponta e, ao sabor da corrente, flutuamos, julgando que ia caminho de Corinto. O sol, por fim, surgiu, acabando a tormenta arrasadora. E como se, por graça dessa luz, acalmaram-se as águas. E nós vimos ao longe dois navios que chegaram, um de Corinto, outro de Epidauro. Mas antes que chegassem, ai, não posso. Julgai pelo passado o que viria. Continuai, mercador, o que narraves. Se não perdão, sereis a nossa piedade. Se a tivessem os deuses não julgara, e com razão, que sejam impiedosos. Pois quando ainda estavam muito longe, fomos ao encontro abaixo do pedregulho, e na violência do terrível choque, quebrou em dois a nossa frágil balsa. De modo que, o divórcio muito injusto, a cada um de nós deu a fortuna, causa de dor e causa de alegria. A parte dela, como se levada por menos peso, mas por dor igual, tomou ao vento mais velocidade. Eu mesmo vi os três serem levados por pescadores de Corinto, penso. Mais tarde, um outro barco recolheu-nos. E sabedores de a quem salvavam, e cercaram com bondade os povos náufragos. E teriam salvado os outros três, não fora a lentidão de suas velas. Mas assim sendo, mantiveram o rumo. Assim eu fiquei privado da alegria. Assim o acaso preservou minha vida para que narrasse a minha triste história. Pelo amor daqueles que chorais, contai-me agora tudo o que ocorreu a vós e a eles desde aquele tempo. O meu caçula, minha dor mais velha, desde o dia em que fez 18 anos, começou a indagar por seu irmão, implorando que o servo, de igual fado, do irmão perdido, só retendo o nome, pudesse acompanhá-lo em sua busca. O sonho de rever o outro filho, arrisquei e perdi o que restava. Há 5 anos que dos confins da Grécia até a Ásia eu tenho procurado. Na volta, pela costa, eu vim a Éfeso, sem esperança, mas inconformado de deixar sem vista um só recanto. Bem, mas é que vai findar a minha história. E bem-vinda seria a minha morte, se me desse a certeza de que vivem. Ó triste Egeu, marcado pelos fados para sofrer azares tão terríveis. Crede que, se não fora contra a lei, contra a coroa, o cetro e a dignidade, as quais não pode opor-se o governante, defenderia eu mesmo a vossa causa. Estando vós, embora condenado, e não seja sentença reversível, a não ser com desonra para mim, farei, no entanto, por vós o que é possível. Damos aí, mercador, todo este dia para encontrar de salvação à vida. Também para amigos desta terra. Mas a soma por esmola, o préstimo e vivereis. Se não, tereis a morte. Guarda, este preso está a teu cuidado. Sim, meu senhor. Ai, Egeu, sem amigos, sem guarida, apenas adiar o fim da vida. Pode tudo!
da Epidano para vossos bens não serem confiscados. Vos ainda hoje, alguém da Siracusa foi presa só por ter chegado aqui. E incapaz de pagar por seu vida, segundo os estatutos da cidade, irá morrer antes que a sol se ponha. Aqui está a dinheira que eu guardava. Leve ao centauro e fique lá onde estamos pousando à minha espera, hein? Hora de almoçar, não tarda muito, e até então irei ver a cidade, olhar os prédios, visitar as lojas, voltando logo ao pouso para dormir, pois eu estou triturado com a viagem que fiz. Tem muita gente que com essa bolada pegava e simplesmente se arrancava! É mesmo? Pois corre, desgraçado, meu amor! É, você vai ver, desgraçado! Por esse sim eu boto a minha mão no fogo! E quando eu estou triste e chateado, só ele que consegue me alegrar. Não quer dar uma volta pela cidade e depois cear lá na pousada? Comprometi-me com alguns mercadores, das quais espera muitos benefícios, tá? Peço desculpa, é? Padre, por 5 horas nós podemos encontrar no mercado, ficando depois juntas noite adentro. Mas no momento eu tenho de partir, então vos deixa os vossas alegrias, tá? Quem me deixar as minhas alegrias, deixa-me aquilo que eu não posso ter. Eu sou qual gota d'água no oceano, que no oceano busca uma outra gota. E ao mergulhar bem fundo na procura, ainda sempre buscando, se perdeu. Pois também eu, buscando mãe e irmão, sem encontrá-los, me sinto perdido. Mas até então vou fazer turismo e ver se é o que dizem a cidade. Como é? O que foi? Ué, por que já voltou? Voltei! Até que estou chegando tarde! O porco e o capão já estão torrados! O meio-dia! Bateu faz tempo! Já levei no terror da patroa! O termômetro dela! Está lá em cima porque a carne esfriou por sua causa! Quem não tem fome é que não vem pra casa! Sua demora de quem já comeu! Mas nós, que não quebramos o jejum, pisamos as pernas do senhor! Falando tanto assim, você perde o fôlego! Onde está o dinheiro que eu lhe dei? Ah, aquele que o senhor me deu na quarta-feira! Um tostão para pagar o arreiro! Era esse o preço, eu não fiquei com nada! Olha aqui, eu não sou pra brincadeira agora não, entendeu? Porque eu quero saber do meu dinheiro! Como é que você pode entregar tamanha soma numa terra em que somos estrangeiros? Ora, por favor! Brincada no almoço! A patroa mandou ter muita pressa! Se eu chegar sem o patrão, entro no corpo! E o meu corpo é quem paga os seus pecados! Eu não sei como é que o estômago não me avisa que é hora de comer! Vamos, logo! Chega de feira! Não! Guarde essas coisas para melhor momento! Onde está o dinheiro que eu lhe dei? O senhor me deu dinheiro, não! Vamos, canalha! Chega de piada! Cadê meu dinheiro? Me mandaram buscá-lo aqui na praça para ir almoçar na sua casa! A patroa, com a irmã, estão esperando! Mas pelo amor de Deus, me diz! Onde, em que lugar você guardou o meu dinheiro? Se não disser, eu bato minhas fusas para você não brincar com quem não deve, entendeu? Onde estão os 1000 marcos que eu lhe dei? Ali, ali, ali! Eu tenho várias marcas que são suas! Aqui, aqui, aqui! Tem outras que quem deu foi a patroa! Mas nem juntando dá pra fazer 1000! E além do mais, eu não creio que gostasse se eu fizesse elas de volta pro senhor! Marcas? A que marca, senhor? Que patroa? Ora, a sua mulher que mora lá no Fênix! Aquela que me faz vir procurá-lo! E quer que o senhor volte pra comer! Ai, você ainda insiste, né? Que é brincadeira, né? Pois então, aqui, ó. Sabe lá! Vem cá, seu canalha, imbecil, patrão, que é isso? Você vai ver agora. Patrão, calma, patrão! Faz isso. Se não faz, é melhor dar o pé. Nossa, que é isso? Cadê? Ô, idiota, cretino, canalha, imbecil, vem cá! Novo, se eu te pego! Pelo jeito. Mas vai ver que de algum jeito esse débil perdeu meu dinheiro. Ah, aposta que aqui há muitos vigaristas, caloteiros, amigos do alheio, feiticeiros que estropiam os nossos corpos, bruxas que levam à loucura, farapos disfarçados, saltimbancos, que a cidade é um antro de pecado. Se é verdade, é melhor ir embora. Eu vou sentar atrás do drome. O dinheiro pra mim não está seguro. Com licença. Não.
Não voltou o marido e nem o escravo que mandei para chamar pelo homem. Ora, Luciana, já estão doidosas. É bem possível que algum dos mercadores eu tenha convidado para cear. Minha irmã, vamos nós comer tranquilas. Os homens têm direito à liberdade. Vão e vêm, são senhores do seu tempo. Só porque eu insisto. Cabe a ele frear os seus caprichos. Mas só um burro que se freia assim. Ah, mas a independência custa muita dor. Tudo aquilo que o sol iluminar tem seu freio. É. No céu, na terra, no mar. As feras, os peixes, até as águas voando. Obedecem ao macho e ao seu comando. Obedecem ao macho. Então, os homens, como Deus, sem altares, senhores desse mundo e desses mares, dotados como são de alma e intelecto, mais importante do que peixe ou inseto, de suas fêmeas são também senhores, e elas se curvam cheias de temores. Você não causa tendo ideias tais. O que eu tenho são lutas conjugais. E casar vai não dar, só quero ver. Para amar, terei que obedecer. E se o seu marido der pra passear? Ah! Ah, até que volte, tem que esperar. Que beleza. Cada vez bem-vinda. Eu quero ver minha calma. Era descrita. Quando a desgraça vem ferir uma alma, pedimos que se aquiete. Tenha calma. Mas se sentimos nós a mesma dor, queixamos Deus com o mesmo ardor. Você a quem ninguém faz exigências, me tortura. Me pede paciência! Mas se um dia você for casada, perderá a paciência hoje rogada. Ei, de casar com sopa de criança! Mas seu marido agora vai chegar. Não é? Botou a mão no seu patrão? Não! Ele é que botou a mão em mim, como poderão atestar as minhas orelhas! Mas diga, você conseguiu falar com ele? E deu uma ordem? A ordem foi direta aqui, ó! Na orelha mandou pra compreender. Mas ele falou assim tão dubiamente que não deu nem pra você perceber o sentido? Não, ele bateu com tanta clareza que deu pra eu sentir cada argumento. Só deu pra entender por quê. Mas ele vem ou ele não vem para casa? Ele faz tudo pra agradar a esposa. Patrão, ele tá louco do chifre! Mas não são chifres de corno. Ele parece um touro louco. Quando eu falei que era hora do almoço, ele gritou um troço enciumado. O almoço, disse eu. Meu ouro, disse ele. Oi, eu quero vir, disse eu. Meu ouro, disse ele. Tá frio, disse eu. Meu ouro, disse ele. Onde estão os meus arcos, carineiros? Vai, queimar, disse eu. Meu ouro, disse ele. A patroa, disse eu. Pois que se dane que me interessa tanto a sua patroa. Disse que é isso, patrão. Oh. E ainda disse mais. Não conheço nem casa, nem patroa. Assim, me encara que levei na boca, trago dele de volta sobre os ombros. Foi nos ombros que ele mais bateu. Pois volte lá e trate de trazê-lo. Voltar eu lá só pra apanhar de novo? Será que não tem outro pra mandar? Vá atrás ou abre em dois a sua cabeça. E ele completa a cruz quebrando em quatro. Meus patrões sempre recebo bênção. Fora, matraca! Me traga aqui de volta, seu homem. Se tu me fazer rolar por aí, parece que já pensa que eu sou bola. Ela manda pra lá, ele manda pra cá, ela manda pra lá, ele... Ai! Aqui tudo sempre acaba em fora. Como a impaciência lhe sombreia o rosto. Aos que encontram na rua, ele dá gosto. A mim que nega a honra de um olhar, porque tinha presa aqui do lado. Mas perdia por ele. E a inteligência? Será assim também que gasta com a aparência? Se eu falo com amargura, com irritação, é porque eu sofro com a falta de atenção. Ele reclama, diz que eu sou instável. Mas como eu sou reflexo, é inevitável. Do que hoje sou, ele é o culpado. Se o senhor determinou meu fato, é ele o responsável pela ruína. Eu estou murchando, o sol que me ilumina me refaria ao vício. Mas matreiro, servo reclamo.
fora. E eu que vim, mulher. E você que não se espera até. E esqueça por um pouco do seu gelo. Os que não sofrem podem esquecer, não são. Seus olhares, eu sei, estão para outra agora. Se não fosse assim, não viria embora. Há pouco, eu meti um presente. Quer comprar pra mim uma corrente? Nessa corrente eu só espero, enfim, que como prenda ela, o prenda a mim e que mantenha sempre nosso leito. O mais rico adereço, o mais perfeito perde a beleza, mas o ouro fica. De tanto ser tocada, a forma do tesouro desaparece, só ficando ouro. E assim o homem de honrada vida não humilha com farsa. Como a vida! Com a minha beleza eu não prendo. Só de chorar e de acabar morrendo. Mas que loucura, leve de ciúme. E pelo que entendi do que me disse o dono, saiu para me procurar. Ué, ainda não ouvi desde o mercado. Ah, mas aí vem ele. Como é, seu moço? Já mudou de ideias? Continua a brincar se quer bancada. Não conhece o hotel? Não viu o ouro? Estão na minha espera para cear? Eu estou no Fênix e você está louco? Isso só pode me responder, hein? Explodiram, senhor! Eu disse isso? Disse aqui mesmo há menos de uma hora. Pois não vi, diz que me mandou até o centauro para guardar o ouro. Pois se negou que me tinha dado, falando na patroa e no almoço, o que me deu bastante irritação. Que bom! É meu assim, tu brincalhão! Fomos, patrão, que brincadeira é essa? E ainda insiste em casar comigo? Não, então é jogo, é? Ah, é jogo. Pois então, toma. E toma! Patrão, o jogo assim é sério. Mas eu não entendo o que foi que eu fiz. Só porque, às vezes, com intimidade, eu converso com você e me divirto, eu vejo que abusa já dessa atenção. E brinca até nas horas em que estou sério. Os insetos que ao sol tanto esvoaçam, escondem-se se a luz se faz sombria. Para brincar, observe-me, portanto, e reduza o seu comportamento ao meu semblante. Ou precisa esmurrar o seu boné. Ai, você ainda chama de boné. Se o senhor parar de me bater, eu prefiro cabeça mesmo. Mas se o senhor vai continuar batendo, eu vou precisar de um boné de ferro, porque senão eu vou ter que pensar com os outros. Mas, por favor, por que é que o senhor está me batendo? Sim, você não sabe. Eu só sei que apanho muito. E quero que eu diga por quê. Sim, pra quê? Pois dizem todo por quê e por causa de quê? Em primeiro lugar, por me desrespeitar. E depois, porque ainda ficou insistindo. Ai, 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 ai. Nunca vi levar tanto cachadão por um porquê de tão pouca razão. Bom, então, muito obrigado. Ué? Muito obrigado por quê? Por tudo que o senhor me deu assim de graça. Ah, ainda há tempo de me corrigir. Ainda posso lhe dar alguma coisa pelo que me deu. Mas, meu senhor, não está na hora do almoço? Ai, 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 ai. Não, a carne não está como eu. Não está como? Zombada! Pelo tempo já deve estar curtida, né? Ai. Se estivesse com um comilão, é capaz de lhe trazer vontade de me curtir também. Pois então, meu senhor, trate de brincar na hora certa. Tudo tem o seu tempo certo. Ai, se o senhor não tiver tão zangado, eu tomava coragem para discordar, Tomás. Ah, é? Não, brincadeira. Brincadeira, ai. Não, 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 não
quero ver sair. Sai daí, Vasco. Aí! Patrão, eu vou sair, patrão! Eu não contei de nada! Burro, é que só falta o nome. Sou burro!
Ô, Drômios, se alguém que não ama pergunta, ele tá com e ninguém pode entrar. Vamos lá. Drômios, cuidado. Estou na terra ou no inferno, danado? Isso mais parece um sonho, pelo aviso. Ela me fala e eu não me reconheço. Farei o que quiserem. Pode ser que desse engano nasça algum prazer, tá? Por que não me abrem a porta? E por que não vai encher sua moto?
Eu quero um troço pra mamar! Eu quero um troço pra mamar! Não, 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 um troço pra mamar! Um pé de cabra certo, meu senhor! Não, idiota! Depressa! Oh, senhor, quem é quem? Tenha paciência! Olha que o seu nome pode entrar em jogo e mesmo levantar essa suspeita em torno da virtude de sua esposa. Há certeza que tem seu caráter, de sua honra, modéstia e dignidade, nos fala de razões desconhecidas. E não duvido que ela lhe explicará a razão de negar-lhe agora a porta. Aceite meu conselho. Vem embora, vamos todos ao tigre passear e mais tarde o senhor volta assim, sozinho, para ter a explicação desse imprevisto. Sim, deixe entrar na porta, nesse instante, ao último dia, quando a gente já volta, não faltará quem faça comentário. E a calúnia que o povo cria assim contra um nome tão limpo quanto o seu, poderá uma vez iniciada manchá-lo até mesmo após a morte. Pois a injúria cresce com o tempo e nunca perde o campo que conquista. É bom conselho, então. Vamos sem mais luta. É preciso fingir que estou... alegre. Eu conheço uma moça que é bonita, gentil e até discreta. Vamos cear com ela. Ah, a minha esposa! Sem ter motivos, por causa dessa mesma moça, mais de uma vez já discutiu comigo. Vamos cear com ela. Meu amigo, lhe peço, vá buscar o colar, que já está pronto, e traga-o consigo ao Porco Espinho, onde mora a moça. Dá-lo-ei a ela, só por vingança contra minha esposa. Eu só lhe peço que não demore muito, pois, se em minha casa sou assim tratado, vou bater onde sei ser estimado. Estarei lá em cerca de uma hora. Perfeito. Vamos ver quem ri agora. Por que anda esquecido dos deveres de marido? Ouve bem! Caro cunhado, em plena primavera dos amores, acaso já se encontra o seu fanado? Se casou só por causa do dinheiro, pela mesma razão, tenha cuidado. Ou se atrair, que seja mais discreto. Mas caro falso amor, com certo zelo. Não deixe que ela veja, os seus olhos não proclamem você a sua culpa. Mostre-se terno. Fale com doçura. Dê ao vício a aparência da virtude, dê ao pecado um ar de santidade. Ah, seja falso! Em segredo, sem magoá-la, que ladrão vai querer gabar com seus furtos? É um erro duplo atraiçoar o leite e deixar que ela o veja quando à mesa. A vergonha encoberta tem bom nome. Os atos maus dobram com as más palavras. Ah, pobres de nós, mulheres, sendo crédulas, só pedimos que finjam que nos amam. É, aceitando o aspecto pela essência, a nossa vida é feita por vocês. Volte para casa, pois, gentil irmão. Comporte minha irmã e seu minha querida. Quem mente até merece louvação, quanto a lição já cura uma ferida. Gentil donzela, cujo nome ignoro. Ei, não compreendo como sabe o meu. A não ser que este encanto me revele não milagre terrestre, mas divino. Ensina-me a pensar e a responder. Explica este cérebro terreno, perdido em erros, fraco, rude, débil. Sentido de frases tão estranhas. Por que busca tornar em tal mistério a verdade mais pura da minha alma?
Por que qual deusa de querer criar-me? Pois que crie, eu me entrego ao seu poder, mas ainda sou eu. Eu lhe garanto que a sua irmã não é a minha esposa. Que a seu leito eu nunca prestei jura. Muito mais pra si é que me inclino. Não tente com seu canto de sereia afogar-me nas lágrimas da irmã. Cante pra si mesma e eu me rendo. Nas ondas negras desses seus cabelos, estou pronto a mergulhar e me afogar. Pois sei que ali, feliz, eu julgarei que é bom morrer quando se morre assim. Deixe que o amor que é luz se afogue nele. As suas palavras são de um deslocado. Eu não sei. Eu só sei que estou apaixonado. Eu dos seus olhos que nasce o pecado. Quem olha pro sol sempre acaba com os caras. Olha onde deve pra ficar mais puro. Ah, e o que é que adianta, amor? Olhar pro escuro? Diga, amor! A minha irmã, não a mim. A irmã da irmã. Não. Pode ser assim. Só você que me trouxe essa calma. Luz dos meus olhos, alma da minha alma. Meu sonho de esperança, meu tormento. Meu céu na terra, flor do firmamento. Foi minha irmã, é que isso é devido. Então eu direi, irmão, o seu convite. É com você que eu vou querer viver. Somos livres, podemos escolher. Me dê sua mão. É melhor eu falar com a minha irmã. Ei, o que é isso, Drone? Onde é que vai assim com tanta pressa? O senhor me conhece? Eu sou Drone, eu sou seu escravo, eu sou eu mesmo. Sim, você é Drone, é meu escravo e é você mesmo. Eu sou um jumento, escravo de uma mulher e tô fora de mim. É, escravo de que mulher? Por que você tá fora de si? Meu homem, eu descobri que além do senhor, eu pertenço a uma mulher. Ela diz que eu sou dela, me persegue, me quer qualquer preço. Mas a troco de quê que ela diz que você é dela? Bom, ela diz que eu sou dela, assim como o senhor diz que seu cavalo é seu. Ela me quer assim, pra besta de carro. Mas só que se eu fosse uma besta de carro, aí ela não queria mais. Mas como ela é uma besta, diz que eu sou dela. E como ela é? Um corpanzil respeitabilíssimo. Daqueles com os quais a gente não pode falar sem chamar de vossa corpanzibilidade. É um ossão duro de roer que mais parece um cavadinho de banha. Ah, ela é casadinha com a banha? É ajudante de cozinha, toda coberta de banha. Olha, eu não sei o que eu posso fazer com ela, a não ser transformá-la numa lâmpada e acender pra ver o caminho pra fugir dela. Olha, eu juro que aquele pavio dá pra queimar o inverno polonês inteiro. E mais, se ela vier até o juízo final, vai queimar mais uma semana do que o resto de todo mundo. É, ela é loura ou morena? Encardida? Feito o meu sapato. Só que tem que a cara dela é mais suja, pior. Sua feito uma louca. Sai seco, seco. Dá pra encaixar sapato a vida inteira. É, mas nisso um pouco de água dá jeito, né? Pois sim, nem um dilúvio limpa aquilo. E como ela se chama? Podia ser enorme, porque é enorme. Quer dizer que ela é um pouco larga. Bom, dos pés à cabeça, ela mede o mesmo que de um lado a outro. Ela é esférica como um globo. Ela é toda coberta de banhinhos. Ah, é? Aí que parte do corpo fica a Irlanda? Oh, nas nádegas, senhor. Vê-se pelos pântanos. Oh, e a Escócia? Pela figura inolida, ficam no couro das palmas das mãos. E onde fica a França, meu? Na testa! Ah, ah, que revolta! Nela cabelos não estão comestíveis! E a Inglaterra? Acho que sim, pra você! Onde corre um suor salgado? Ai, que separa a França dos despenhadores! E a Espanha? Essa eu não vi! Só sentindo... Ai! Ai, do quente!
bom, é a América e as Índias, né? Marins, que é tudo decorado por rubins, garrufos e tapioca. Que incrível os agiguinhos para o hálito da Espanha, pois esta mandou armadas de carga inteira. Pra servir de lastro, Marins. Tá bom, então tu fica a Bélgica e os Países Baixos. Ui, mas o fato é que esse monstro, essa bruxa, diz que sou bela, me chamou de drone. Diz que nós estamos mais do que comprometidos. Me descreveu uma porção de particulares que eu tenho, com a marca aqui no ombro, a verruga lá dentro do nariz, o verrugão no braço esquerdo, eu tenho no pé, porque isso é bruxaria. Lutem como um leão. Busquei abrigo, senão aquela bruxa acabava comigo. Pois o melhor é ir ao posto e ver se há vento que nos leve ao mar. Nós não podemos ficar mais nem um dia nessa cidade. Ah, e se algum barco parte? Vem até o mercado, quando eu vou agora e ficaria sem férias, entendeu? A confusão está demasiada. O melhor é bater e retirar. O que eu preciso agora é me mandar onde está aquela bruxa e apanhar. Oh. Nessa cidade só existem bruxas. A que me chama de marido, eu odeio com toda a minha alma. Mas a linda irmã, cheia de tanta graça soberana, de presença tão doce e encantadora, quase me faz querer mudar de vida. Antes que eu caia em sua linda feia, o melhor é não ouvir mais a sereia. É, senhor Antípolo! É, senhor Antípolo! Ué, esse é meu nome. Pois eu não sei. Eis aqui o colar que eu devia levar ao corpo espinho. Eu demorei porque não estava pronto. E o que deseja, senhor, que eu faça com esta joia? Isso eu não sei. Eu fiz para o senhor. Fez para mim? Ué, mas eu encomendei. Nunca vi joia tão encomendada. Leve-a para casa. Dê-a à sua esposa. E quando eu for lá, na hora do jantar, poderemos fazer as nossas contas. É, mas eu prefiro pagar tudo na hora para evitar as dúvidas mais tarde. Por favor, para que tais brincadeiras? Vocês acham graça, né? Mas eu confesso que eu não sei o que pensar. Mas acho também que seria um louco se eu recusasse a oferta desse colar. Deve haver por aqui muito dinheiro. Eu nunca vi presente dado assim. Não. Melhor eu ir ao mercado atrás do drome para tentar escapar desse manicômio. Faria agora, se não fosse por necessidade do dinheiro para uma viagem que eu farei à Pérsia. Mas ou me paga agora, ou terei de prendê-lo aqui por meio desse guarda. Exatamente a soma que me deu é o que a mim deve o cavaleiro Antípolo. E agora mesmo, antes de encontrá-lo, tenho um colar que hoje às 5 horas em sua casa está pagado. Eu lhe peço que venha comigo para receber a soma que lhe deu. Mas o que vai pedir? Ah, aí vem ele. Drômio! Enquanto eu vou à casa do... Ourife! Vá até o mercado e compre uma corda que usarei nessa cambada que me trancou a loja. Ah! Ali está o Ourife. Vá ao mercado, compre a corda e volte aqui. Entendeu? Como não é pra mim, eu vou comprar, entendeu? Entendi. Vai! Pobre de quem confia no senhor, não? Fiquei à sua espera com aquele colar, e fiquei sem aquele colar e sem ourives. Temeu, por acaso, que com uma corrente eu me prendesse e preferiu não vir? Muito engraçado.
Mas está aqui a nota com o cálculo do peso do colar, o grau do ouro e o custo do labor, que somam exatamente 300 ducados. Mais do que eu devo aqui, este senhor. É, como vai, senhor? Devo insistir que me pague com presteza, pois meu credor vai ter de viajar. Eu não tenho esse dinheiro aqui comigo, meu amigo. E tenho alguns negócios a tratar lá na cidade. Peço-lhe que vá com ele à minha casa entregar o colar à minha esposa, que o pagará assim que o receber. Eu ainda volto a tempo de... encontrá-lo. Quer dizer que o senhor traz o colar? Não! O senhor, eu não sei se... volto a tempo. Muito bem. Ele está aí consigo? Eu espero que esteja com o senhor. Senão, não teria o que pagar. O barco está à espera deste homem que está atrasado só por minha causa. E o senhor acha que com tais desculpas vai disfarçar o atraso com que veio? Motivo tinha eu para zangar-me e é o senhor que vem brigar comigo. Ora, por favor, eu estou com pressa. O colar não tem como insiste. Mas ela o pagará ao receber. Mas eu lhe dei. Ou dê-me o colar ou dê-me sua paga. Agora já não tem mais graça. Onde está o colar? Deixe-me ver. Olha, eu não tenho tempo para brincadeiras. Diga-me, senhor, se vai pagar ou não. Se não pagar, a coisa aqui é com guarda. Pagar-lhe eu. E por que devo eu pagar? É a soma que me deve do colar. Sem colar, eu não lhe devo nada. Mas eu lhe dei faz mais de meia hora. Não devo. Não devo. E é incorreto caluniar-me. Mais incorreto ainda querer negar. Já viu que o seu bom nome está em jogo? Oficial, pode prendê-lo agora. No alto nome do Duque, o senhor está preso. Minha reputação sofre com isso. Ou paga agora a soma que me deve, ou darei ordem para que o prendam. Pagar-lhe pelo que não recebi. Escolha sua. Prenda o oficial. Não contaria nem meu próprio irmão se me ofendesse assim, dessa maneira. A causa é justa e o senhor está preso. Né? Eu obedeço até pagar a fiança. Agora, quanto ao senhor... não há na sua loja ouro que baste para pagar por isso! Há leis em Éfeso, senhor, que punem escândalos como este que causou. Há um barco para Epidoro que espera apenas que nós embarquemos para o poder, seu mar! Nossa bagagem já está a bordo! E eu já comprei o óleo, o consumir. O barco é bom, o vento está soprando da terra para o mar. Vamos embora, pois só faltamos nós e o capitão! Você tá louco, seu cabeça de... galinha! Que barco para Epidoro esse agora? Aquele que o senhor mandou que eu contratasse! Você perdeu, é? O que eu mandei comprar foi a corda que eu tava precisando? A corda só se foi para enforcar! Pode deixar, depois nós conversamos. Mas você precisa prestar mais atenção. Agora... entregue esta chave aqui e diga-lhe que sobre a mesa coberta com damasco rebordado há uma bolsa que eu estou precisando. Diga também que fui preso aqui na rua, presta atenção. A bolsa é para pagar a fiança, agora corre. Enquanto isso, oficial, para a prisão. De marido, mas com aquela eu não dou nem pra saída. Tinha que ir, mesmo que não quisesse. O patrão manda, o escravo obedece. Ele falou assim. Não, não. Não pude ver você em seu olhar. Se estava sério, você fazia traça. Que pode ter você em seu semblante que pudesse mostrar seu coração? Só disse que você não tem direito. Direito eu tenho, mas foi insultado. Ah, falou também que era forasteiro. É um traidor, é mais um foragido. Eu falei do seu amor. E ele atendeu? Disse que o amor que deseja é o meu. E fez alguma coisa para o desespero. Falou com quem eu nunca desvendo. Exaltou minha beleza e a inteligência. E você ajudou. Tenha paciência. Não posso me conter ante esta injúria. Hei de domá-lo com amor ou fúria. É
Eu sei que ele é muito melhor do que tudo isso que eu disse. Só que eu queria que ninguém mais visse. Como uma ave que destrói vinho, eu mato com essas pragas do meu carinho. Depressa! Depressa! A mesa! A bolsa! Já! Morrendo! Eu tô morrendo! Eu amo, Rony, como tem passado. Pior que mal! Está sendo torturado. O Deus pegou ele direitinho. Pegou, tá fazendo picadinho. É um monstro, um fantasma, uma aparição. É um gato que tem pata de leão. É um mau caráter com poderes mágicos, que tem os pensamentos que são trágicos. Quando ele pega o cara pela bolsa, o cobra nem cheirinho de lembrança. Que é isso, está falando? Vale claro. Estou falando que prenderam o patrão por causa de um caos nosso. Quem deu ordem para prender o homem? Quem foi que deu ordem? Eu não sei, só sei que ele está vendo só o quadrado. A senhora dá o dinheiro para a fiança. Irmã, vai buscar. Minha esposa é tirar nele devendo alguma coisa. Como é que foi preso? Por uma coisa muito apropriada, uma corrente. Ué, mas não estava tendo... A corrente? Não, filho. Acho melhor eu ir embora. Já deram três, como é que é uma agora? Onde já se disse que estava mais cedo? Vai ver até o relógio, está comendo. Será que o tempo já não está devendo? Ninguém sabe o que está acontecendo. O tempo não é ladrão, não rouba a vida. Então, o roubo é atividade proibida, que é ilegal e deve ser punido. Ai, droga, vai. Eu melhor que o filósofo, para o patrão poder voltar para casa. Minha irmã, tudo isso é uma agonia. Eu nem sei se meu filho se me alivia. Mas eu sei. Sabe o quê? Incrível! Todos me cumprimentam quando passam. Ué, parece até que todos me conhecem. E eu não sei como. Sabem o meu nome, convidam para festas, dão dinheiro, agradecem favores que prestei, ainda me oferecem coisas para comprar. Ainda há pouco encontrei um alfaiate cheio de sedas que comprou para mim e ainda me mediu de alto a baixo. Ué, na certa, tudo isso é uma armadilha e este é o reino da feitiçaria. Pro, aqui está o ouro que o senhor pediu. Mas como é? Conseguiu? Começar o nosso Adão? Senhor, e que tal de Adão é esse? Não que guardava o paraíso, mas o que guarda o xadrez. Aquele que chegou com a pele de deserto matado para o filho próximo. Aquele que chegou subir repetidamente pelas suas costas com um anjo e convidou a pergunta sua liberdade. Não entendi. Ué, não? Não. Mas o caso é de deserto. Aquele que anda todo empurrado, como certas pessoas fazem com esforço físico. Fica tão comovido que as convida a descansar por uns tempos, que abriga os pecadores, dando-lhes escravo comida de graça. Ah! Você está falando do guarda! Oi! Isso mesmo, meu senhor! Não é ele que remenda a lei, emendando o que é quebrou, e não deixa quem está emendado pintando capiada debaixo dos seus olhos protetores? Agora deixa dessa bobagem! Há algum barco para sair hoje? Podemos embarcar! Meu amor, pois eu me disse faz uma hora que saiu hoje a inspeção. O oficial me disse que era melhor que o senhor dê atenção. Mas, haha, aqui estão os espíritos bons capazes de salvá-lo. Uau, mas o homem está louco e eu também. Aqui tudo parece pesadelo. Eu só espero que eu consiga sair desta. Mas que feliz acaso, mestre Nicolau. Apareceu, então, tal horrível? Ou foi outro colar que prometeu? Vá de dentro, Satanás! Rodeio de gravidez! Aqui! Meu amo! Essa aqui é a tal dos madames Satã! É, é o próprio diabo! É pior, é a mãe do diabo! Aí, toda vestida de moça de vida fácil! É por isso que quando as moças são tudo danadas, é com esse tipo de facilidade que se vai mais facilmente para o inferno. É melhor não chegar perto dela, ó. Pelo que vejo, os dois estão muito alegres. Como é? Vai pagar aqui o almoço? Oi, patrão! Olha que a carne vai levar! Ai, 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 ai! Por que, drone? Quem põe com um diabo sai torrado! Ei, vai embora, monstro! Quer fé o quê? Eu não quero nada de feitiçaria. Faça o favor de me deixar em paz. É só me dar de volta o meu anel.
Chanel, ou d'Armé Ticola pour mes brillantes. Que eu vou, mas je prête, que puder. Já vi onde quer que eu e a dona de sangue fiz cabelo pra onde serei jogo usada. Mas olha, nunca! A peça de água é esperta. Cuidado, se o senhor der pra ela, vai preso na corrente dos infernos. Ou me entrega o colar, ou então anel. Não vai que rebancar o vigarista, não? Ah, é? É. Ah, é? Papô! Papô! Drone, vem embora. Não se trata de fuga! Nada! Mas se Polô deve ter ficado louco, pois de outro modo não faria isso. O anel que lhe dei é valiosíssimo. E em troca prometeu-me uma corrente. E agora não quer dar nenhum nem outro. Não é só o que fez comigo agora que me leva a pensar que esteja louco. Há também uma história esquisitíssima que me contou lá na moça, o juiz. Não deixar coisar na própria casa. Ah, vai ver que, por saber desses ataques, sua mulher mandou fechar as portas. Ui, acho melhor eu ir à casa dela e contar que num acesso de louco, ele roubou o anel da minha casa. Ui, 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 ui. Eu sei que não são meios delicados, mas tenho de salvar os meus ducados. Ora, fique tranquilo que eu não vou fugir! E nem me afastarei antes de dar-lhe o total da soma que me prende. Mas a minha mulher está de mau humor. E o mensageiro não é lá grandes coisas. Mas saber quem é Êfeso fui preso não é coisa que a deixe diferente. Mas pode precisar acertar as contas? Ah, queridinho! Ah, queridinho! É. Onde está o dinheiro? Eu usei dinheiro pra comprar corda. Não! 500 ducados por uma corda, portal! Poxa, aquilo era 500! O que foi que eu mandei você buscar lá em casa? Um pedaço de corda. Olha que eu corri um pedaço pra buscar. Pedaço de aço! Tome! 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 Tome pra não perder ainda! Meu senhor, é isso que você tinha pra fazer? Tem que ser paciente, antes, corra! Agora chega, cala a boca! Por que o senhor não manda ele calar as mãos? Ah, seu filho da mãe! Seu vigário insensível! Ora, pancada é a única coisa que você sente! É como um burro! Ah. Eu sou burro mesmo! É só olhar o tamanho desse amorelho! Que esfina assim viva ele! E a única coisa que recebi de suas mãos foi pancada! É o que me acorda quando eu durmo! Ai, é o que me levanta quando eu me sinto! Ai, é o que me faz! Daí, se eu tô em casa, ai, é o que me dá as boas vivas quando eu volto! Carrego a pancada dos outros! Como as mendigas carregam seus filhos! E acho que quando ele me alejar de vez, eu vou ter que apanhar pra me desmorrer. Vou te alejar agora, desgraçada de cabo! Eu te esmoro vivo! Não, vem cá, vamos para trás e não dá pra cara! Eu não posso fazer isso pra ti! Peraí! Ah, aí! Vem cá! Eu vou pegar essa bolinha aqui! Bolinha. Eu vou te matar, desgraçada! Eu te mato, meu pau, viu? Não! Não! Ah! Ah! A minha esposa! Leviana!
Leviana! Leviana! Então, estes são os seus amigos, é? Foi com essa coisa rota e desbotada que se passou a minha mesa hoje com as portas bem fechadas para ocultá-lo e me impedir de entrar na minha casa! Mas, marido, nós não almoçamos juntos! Marido, nós não estamos juntos antes de sair. Ah, meu! Isso é verdade? Eu juro que é mentira, sim, senhor. Eu não fiquei cá de fora. É. Aos gritos! Aos gritos, mas ninguém abriu. E ela? Ela não ficou lá aqui dentro me xingando? Verdade nua e crua, ela xingou! Criada! Não fez pior ainda? Ah, isso fez, xingou que não fazia, mas... Eu não fui embora! Indignado! Se foi por meus ossos que os mais indignados foram eles. Talvez seja melhor não discutir. Ah, mal coloco, não se brinca. Seu jogo que você está bebendo, coloco um chás. Você mandou o Ulisses me prender? Eu? Você mandou o dinheiro? Ah, o quê? Por mim? Você me mandou dar minha recado para tomar dinheiro pro patrão? Você não foi buscar a minha... Vamos passar a noite aqui! Ninguém vai fazer nada!
está ouvindo, vai logo levar nossas coisas para o barco. Anda! Meu Deus, nada, grava, nada, nada. Já estaria em Mar Alto a esta hora. Ainda nega que lhe dei esse colar? Certamente que não, nunca o negaria. Conjura falsa, eu mesmo o ouvi negar. Fui eu, Mago. Quem falou fui eu? Fui ele. Que eu vi com esses meus ouvidos? Olha. Tem alguém? Tenho. Não tem vergonha? Pois a minha esposa que ainda possa tratar com homens honestos. É mesmo, né? É. Os canalha que me joga isso em rosto! Enguarda, então! Pois até mesmo agora quero lavar com sangue a minha honra! Cala a boca, meu amor! Repite o que eu já disse! Vamos lá! Mas foi só hoje que a destemperança atingiu os extremos mais terríveis. Ele
perdeu dinheiro ou propriedades? Não terá enterrado algum amigo? Será culpado de infidelidade? Isto é pecado de marido jovem que anda olhando para onde não devia. Por qual desses destinos ele passou? Nenhum! A não ser talvez um outro. Isso é algum amor fora do lar. Teria seu dever repreendê-lo. E o fiz. Mas talvez não, bastante. Mas me permitiu a minha modéstia. Talvez a sorte. E até também em público. Mas nunca o suficiente. Era esse o clima eterno da nossa conversa. Nos alimentava de dormir. E a mesa, não falava de outra coisa. Quando estávamos a sós, eu reclamava. E o mencionei mesmo diante das visitas, sempre insistindo que ele estava errado. Então foi isso que me enlouqueceu. A língua de uma esposa enciumada tem mais veneno que de uma cobra. Pelo que vejo, o homem não dormia. Não há cabeça que resista a isso. Diz-me que a mesa não lhe dava paz. Comer assim só traz indigestão. E dela nasce a febre que alucina. Pois o que é febre se não loucura? Confessa que o irritava sem cessar. Mas se o homem não pode divertir-se, vai no caminho da melancolia, a qual num passo chega o desespero, atrás do qual em bando chegará tudo que amarga e prejudica a vida. O sono, a missa, a mesa sem repouso, enlouquece o homem e o animal. Foi o seu ciúme que enlouqueceu. Ela sempre falou com suavidade, apenas quando ele esteve em falta. Ela me fez trair meu próprio erro. Meus amigos, eu espero como chamar. Não! Ninguém entra aqui na minha casa. Mandar então trazer meu marido, tampouco. Aqui ele tem santuário. Eu o livrarei de suas mãos até que esteja novamente são. Eu farei tudo para o conseguir. Darei ao meu marido o meu cuidado. Quero assisti-lo, que é do meu dever. Não quero ver ninguém no meu lugar. É por isso que eu peço para levá-lo. Tenha paciência. Pois não verá enquanto eu não usar os meios que tenho. Xaropes, drogas, fortes orações para devolvê-lo à condição de homem. Pois isto faz parte de meus votos, caridoso dever de minha obra. Façam o santo e deixem-no comigo. Não posso, filha. Se não vai bem a vossa dignidade, separar marido de mulher. É melhor ir. Pois daqui não leva. E a seus pés, além de me prostrar, dá fé que as minhas lágrimas e preces consigam que ele venha até aqui arrancar o meu marido dessa rapaceta! Eu creio que são quase 5 horas, e dentro em breve eu sei que o próprio Duque passará por aqui. Quando há caminho do terrível local da execução que fica para além dessa abadia. E por que razão? Um nobre mercador de Siracusa teve o azar de aportar aqui em Éfeso, quebrando as leis dessa cidade. Ele será decapitado por ofensa. Aí vem eles. Nós teremos. Implore agora o Duque, de joelhos. Insisto em proclamá-lo de uma vez. Se algum amigo apresentar a soma, não morrerá, pois assim prometi. Justiça, Duque meu! Contra a abadesa! A abadesa é justa e virtuosa. Não posso acreditar que faça mal. Opinião, Duque! Meu marido. Ué? Que fiz, senhor, de mim e do que é meu, o foco é dó. Foi tomado hoje de violento acesso de loucura. Saiu descontrolado pelas ruas, junto com os cravos que também está louco, fazendo mal à valida. Entrando em casa, Duque, de onde roubava joias, anéis, em grande desvario. Consegui uma vez fazer prendê-lo e andei pela cidade tentando compensar o mal que fez. Mas eu não sei por que meios violentos ele conseguiu escapar do suportável. E sempre acompanhado por outro morto. Ambos em fúria, já guarapados. Achamos esse outro sobre nós, fazendo-nos fugir até encontrar mais gente para ajudar. Bom, então fugimos. Entraram no convento. Nós tentamos mais uma vez segui-los, para mais uma vez capturá-los. Mas a abadesa fecha-nos as costas. Não permite que o recuperemos. Por isso, do que eu te imploro, que ordene, que nos deixem levá-lo para a casa. Há anos que me serve o seu marido. E eu empenhei a minha ducal palavra ao eleger o dono do seu leito. Por ele faço tudo nesse mundo.
Que alguém bata a porta no meu nome e peça a abadesa que aqui venha. Quero ver tudo isso esclarecido. Salve-se quem puder! Salve-se! Minha patroa! Tornaram a fugir os dois malucos. Bateram nas criadas e amarraram o tal doutor, queimando a barba dele. Depois jogaram água para apagar e encheram-lhe tudo de mundice. O patrão só dizia: fique calmo, enquanto o Drômio espetava o coitado. Eu acho que eles vão matar o homem. Eu juro, patroa, que é tudo verdade. Eu vi indo agorinha com estes olhos. O patrão disse que vai pegar a senhora e cortar o seu rosto em picadinhos. É ele. Eu acho bom que você deixa. Ai, sai! Meu marido está possuído! Agora cruzaram o invisível! A professora fugindo desse convento e agora chega vindo lá de casa! Embada! Ah, meu nobre duque! Meu nobre duque! Clamo por justiça em nome dos serviços que prestei, das guerras que fiz por vossa causa, das minhas cicatrizes e do sangue que perdi, peço que me protejais! Ué, eu temo tanto a morte que estou louco! O vejo ali antigo no entrou. Peço justiça contra esta mulher que vós me destes para esposa, pois ela me ofendeu e desonrou-me com injúrias que eu não posso suportar. Não podeis conceber, porque vergonhas eu passei por causa dela na cidade hoje. Diga-me como, sabe que sou justo. Negou-me entrada hoje em minha casa, enquanto a transformava num bordel. É grave. Como pôde fazer isso? É falso! Gente, Drômio, gente! Amigo! Mal voltou como o menino hoje em minha casa. Como é que a minha irmã? Quero morrer, estou voltando na verdade. O sol me segue e a lua me regente. O que ela fala não é pura verdade. Perjuras! Todas as luzes estão mentindo. É justa a acusação que o louco faz. Senhor, eu sei pedir as minhas... As minhas... Vá! Filhote de cobra! Filhote de sapo! Salamandra! Larva! Vá! Embora com motivos, está louco! Esta mulher trancou-me porta fora! Poderia me servir de testemunha, pois deixou-me a seguir para ir buscar o colar que traria consigo ao Porto Espinho, onde eu fora a almoçar com Baltazar. Muito bem. Depois do almoço, já que ele não vinha, fui procurá-lo e o encontrei na rua acompanhado deste cavalheiro. Na frente do outro, acusou-me ele de haver recebido o tal colar, que sabe Deus, eu nunca havia visto nenhum aqui. Fizeram-me prender por causa desta joia. Obedeci, pedindo ao meu escravo que buscasse o dinheiro da falsa. No caminho, encontramos minha mulher, a irmã e uma cambada de sórdidos comparsas, entre os quais um tal doutor de aspecto... Vacilento! Um saltimbanco mistificador! Pois este esbirro, dando sua importância, tomou meu pulso, examinou-me os olhos e, em meio a... Chamaríssimo dos caras, gritou que eu estava possuído! Levaram-me amarrado para casa! Mas, livrando-me das cordas com meus dentes, eu fugi e vim buscar. Que ordeneis que me sejam explicadas as causas dessa vil indignidade. Senhor, posso depor em favor dele que a porta realmente foi trancada e que ele não comeu em sua casa. Viu? Mas jura que o colar está com ele? Sem dúvida. E quando entrou aqui, trazia minha joia em seu pessoal. Eu juro que o ouvi admitir que a recebeu mesmo desse Orives, depois de o haver negado no mercado. Eu puxei de minha espada para bater quando o louco fugiu para o convento.
E de onde saiu parece por milagre. Eu nunca pus os. E juro que nunca vi o tal... Colar! Ah, não sei por que a culpa com mentira! Calma. O caso é... tem aspectos... todos me parecem confundidos. Se ele tivesse entrado no convento, lá estaria agora. E sendo louco, não poderia argumentar tão bem. Diz a mulher que ele almoçou em casa. Porém, diz que não. Que diz o escravo? E ainda me digo aquele anel. Oui. Ahá! Isso é verdade, meu cochinho. O anel... Oui. E ainda, o seu entrar neste convento? Tão claro quando eu vejo a boca, a voz do quê? Estranho. Me chame, meu modesto. Permitir uma palavra. Já tenho amigo que me salve a vida, pagando-vos o preço exigido. Mas fale livremente, mercador. Senhor, Antíforo não é seu nome. E este escravo seu não é Drômio? Há bem pouco tempo, eu era escravo. Mas depois que os seus dentes me soltaram, graças a eles sou um homem livre. Pois então, vamos lembrar-se de quem sou. O senhor! Sim. O senhor faz lembrar-nos de nós mesmos, pois fomos nós também acorrentados. O senhor é feito... Vocês me conhecem? Eu sei que nunca ouvi em minha vida, senhor. Eu sei que a vida muda o nosso aspecto e o quanto envelheci com sofrimento desde o momento em que vocês partiram. Mas nem a voz será que reconhecem? Não, um pouco. Drômio, você também não? Não sei quem é, senhor. Mas sabe sim. Mas juro que não! E quem está preso não tem o direito de duvidar de nada. Nem a voz? Não. Sofrimento atroz. Será que de tal modo me mudaste neste tempo que nem meu próprio filho é capaz de conhecer o timbre? Pois apesar deste rosto esquálido ter sido encanecido pela neve, que também regelou minhas veias, minha memória não morreu de todo. E as poucas forças que me sobram hoje ainda dão aos meus ouvidos surdos o dom de me informar que este é meu filho. Não tenho dúvida, esse é meu Antíforo. Senhor! Eu não conheci o meu pai. Faz 7 anos que nos separamos em Siracusa, lembra-se? Talvez sinta vergonha de eu estar preso. Que vergonha! O Duque e toda a gente desta cidade podem... testemunhar o que eu lhe digo. Jamais vi Siracusa em minha vida. O senhor se confunde em sua dor. Duque! Eis aqui o injustiça! Sou eu! Sou eu! Mas eu tenho 2 maridos! Um destes homens é do outro gêmeo! E um dos outros também! Quem sabe aqui qual é o homem e quem é o espírito? Desbaixai um outro passante! Senhor, seu drone, deixai-me ficar! Ué? E você é gêmeo ou seu fantasma? Ué? Ai, meu amor! Ah! O senhor está preso! Ah! Não sei por quê! Mas eu soltarei! Com que eu recupero meu marido!
deu dois lindos filhos. Sim. Era bonito. Mas é a sua Emília. Um sonho por você, minha amiga. Siga depressa. O que se deu com o filho que levou em sua balsa? Fomos salvos por homens de Epidano. E junto a nós foi salvo também Drone. Mas rudes pescadores de Corinto raptaram meus meninos, sendo que eu permaneci nas mãos de Epidano. Nunca mais os vi. Então, dei-me este convento. Não vai ter um tanto um filho, duas fotos. Estes dois são iguais, são da tipo. Ai, lá estão os dois, são iguais. E pelos dois relatos do naufrágio, cremos que estes são os tristes pais que o acaso reuniu neste lugar. Você não veio de Corinto, entre Não, meu senhor, eu vim de Siracusa. Fique um aqui e o outro lá, bem separado. É, fui eu quem veio de Corinto, meu senhor. Eu trazido pelo herói desta cidade, o vosso tio, o duque de... Menavô. Quem foi que almoçou comigo hoje na minha casa? Fui eu. Ah, e você, portanto, é o meu marido. Sim. Isso respondo eu e digo que não. Não! Não, não, não. Eu nem disse, mas ela insistia, insistia. E a outra ainda me chamava de cunhado. Quanto ao que eu lhe disse que assuntava, eu espero agora poder tornar em realidade. A não ser que o que vejo seja um sonho. Ah, não é não. Nunca disse que não. Ainda é seu, aqui está. Dei a Drone uma bolsa com dinheiro, mas eu acho que ela nunca foi grande. Você? A mim ninguém deu nada. Fui eu quem recebeu a sua bolsa. Aqui está. Foi meu escravo Drone, Timadeu. Parece que os dois homens confundidos ficaram a servir o amegado. E disso é que nasceram tantos erros, não foi? Senhor! Eis aqui o resgate por meu pai. Não, não é preciso. Papai, seu papai é um homem livre! Obrigado pelo almoço. Meu nobre duque, peço-vos que entreis conosco para a sala do convento, onde ouvirei os detalhes dessa história. E peço a todos os que aqui vieram, que sofreram com os erros deste dia, que não nos neguem sua companhia para terem de nós satisfações. Depois de 30 anos de agonia, tenho aqui meus dois filhos que hoje nascem. Meu longo parto só termina agora. A vós, meu duque, e a todos os demais, meu marido e eu e os nossos filhos, convidamos para a festa da saudade. Depois da dor, vem a felicidade! Viva! Meu senhor, o que eu faço com a nossa bagagem? Bom, você mandou, levou o quê? Pra onde? Levei tudo que é nosso para o bosque. Ah, foi essa. Calma, maninho. Isso é comigo. Seu patrão sou eu. Agora vamos entrar, depois de pensar nisso. Abraço seu irmão e esqueça o resto. Sou eu, bobinha!
vocês feios. Pelo visto, até que eu sou bem apanhado. Será que não dá na hora de ir pra festa? Mas coisa na frente, já que você é o mais velho. Como é que nós vamos saber? Tu para aí, rapaz! Mas coisa na frente, você é o mais velho mesmo. Nós nascemos irmãos iguais no padre. O melhor e é braço pra estudar. Ui! Ih! Ah!